vocês para fazer uma manobrinha, uma mudança do Tecon para ir para Forte 1, Oeste, homenagear os pais, amigos. Valeu! Cheio de prevenção contra o coronavírus, tirou minha temperatura, borrifou um produto para eu poder fazer a manobra tranquila. Galera toda preocupada com o coronavírus, todo parlamentado. É isso aí. Naviozinho atracado no BTP 1, Borboreste. Essa manobrinha foi em homenagem ao Dia dos Pais, aos pais amigos. Fico super feliz de estar trabalhando hoje, poder fazer essa homenagem para você, amigo, pai. Valeu, tamo junto.